cuando a dor fica crónica. Pacientes con dor crónica extrañan sentir dor, mesmo carentes de una lesão que mostre a médicos, familiares, amigos, que no están fingiendo fadiga, cansancio y, claro, dor. ¿Cómo explicar eso a esas personas? A dor es un sinal de perigo. Si você colocar a mão em um fogão quente, ela o avisará para mover a mão, para não se machucar ainda mais. Quando você desenvolve uma lesão, há um dano agudo nos tecidos. Nesse tempo, no cérebro, cria-se caminhos de dor. Imagine a malha viária de São Paulo, Chicago. Todo dia surgem novas vias, viadutos que respondem a uma demanda do organismo chamado cidade. Mesma coisa no cérebro. O estímulo foi uma queimadura, a necessidade é curá-la. Todas as informações sobre o episódio, as que alertam o perigo, as que curam a lesão, hão de transitar por aquelas vias neurais, até a dor sumir. Fim da história. Nem sempre. É que o cérebro não esquece os caminhos construídos depois que a lesão é curada. O corpo pode se curar, mas os caminhos da dor no cérebro ficam e ainda podem servir para causar dor. Quando? Quando ativados novamente por outro estímulo que o cérebro achar, que é estímulo para aquela antiga lesão. Pode ser uma música, uma imagem, uma sentença proferida por alguém, e lá vai o corpo, de novo sentindo dor. Num momento apenas, ou durante dias ou meses, ou para sempre? Depende. Depende do sistema nervoso funcionar direito. Ele pode falhar e continuar a enviar ao cérebro, sem motivo, mensagens de perigo por aquelas vias neurais, indefinidamente. Eis quando a dor fica crônica.